Observação fofo. Seu fresco. Não, volta aqui. Ah. Ai, seu fofo. Mãe do rabo ser gato, gente. Oi, gatinho. Que mimo. Que mimo. Que mimo. Onde você vai? Volta aqui. Volta aqui.
formiga aí, gato. Onde você vai? Fica aqui. Meu avô, vem com a linha. Você resolveu deixar alguém fazer carinha? Oi. Oi, você tá trabalhando aqui de novo? Não, vim fazer uma alugação. Ah, vai embora, bichinho, cara. Eu vou, muito fofo ele. Eu ia levar, mas quando eu fui pegar ele, ele sumiu. Ele é mais esperto, meu. Não, é esperto? Ele é espertinho. Ah, ele é lindo. Ele é. Leva sim, Pecadinho. Tudo bom? Eu vou falar pra menina que você tá aí. Elas vão adorar saber. Ah, eu vi elas. Ah, já vi? Já. Ah, eu falei, meu Deus, ele veio trabalhar. Eu falei, não, não tô vendo. Aí eu passei, eu falei, não, se eu voltar ali, ela vai parar pra ver. Mas leva, Cartadinho, você tá sofrendo. Claro, sofrendo sabe. Nada, tão dando ração pra ele então, tudo. Ah. Mó safado ele. Porque quando eu vi, ele tava bem magrelinho. Eu também vi. O dia que eu ia levar ele embora, ele se virou deitado por causa de eu tinha aparecido. Ai, que doido. Aí eu desisti, aí ele resolveu aparecer comigo. Agora foi verdade. Eu vou ver. Vai ser bem cuidado. É que já é meio cuidado aqui. Mas vai ter carinho, carinho, família. Ele não tem. Serviço, tchau.